Segunda questão. A soma do número maior pelo menor no conjunto de soluções da inequação 2 sobre x mais 1 menor ou igual a menos 1. Então, o que que vocês têm que fazer? Resolver a inequação. O que que tem que tomar cuidado aqui nessa inequação? Vocês têm aí esse menos 1, que ele está no segundo membro. Você vai trazer o menos 1 para o primeiro membro, trocando o sinal dele. Então, a resposta é: você escreve 2 sobre x mais 1 menor ou igual a zero. Já fizemos a primeira parte. Segunda parte é resolver aqui este primeiro membro, tirar esse MMC. Olha, gente, se fosse uma fração normal, por exemplo, 2 sobre 3 mais 1, o que você aprendeu lá no fundamental? Ou você faz direto 3 vezes 1 dá 3 mais 2, 5, aí fica 5 terços. Ou você, se você quiser tirar MMC e resolver, também dá certo. Tá bom? Vamos usar essa ideia aqui de ir direto, pode ser? Então, aqui, ó, x mais 1, eu vou direto multiplicar por 1. Aí vem a conta. X mais 1 multiplicado por 1 é o próprio x mais 1. Com a resposta, eu vou somar com 2. Então, fica no numerador 2 somado com x mais 1, que é a resposta que vem do denominador. Repete o denominador, tá certo? Então, você vai ficar com essa situação aí. Quanto é 2 mais 1? São os termos semelhantes. Você pode somar 3. Então, fica 3 que soma x sobre x mais 1 menor ou igual a zero. Este assunto, a gente já viu, chama inequação. Inequação, arrumando aqui, né, moça? Inequação quociente. Por que quociente? Você percebe que tem uma barra aí, uma divisão? Então, como é o procedimento disso aí? Você vai chamar para o que está no numerador de uma função e o que está no denominador você chama de outra função. Pronto. Então, você vai estudar os sinais somente da função que está no numerador. 3 mais x. Essa função é crescente porque o sinal do x é positivo. Você só tem que descobrir qual é o zero da função. Então, x mais 3 ou 3 mais x igual a zero. X, então, é menos 3. Menos 3 é o zero da função. Eu já sei que a função é crescente. Eu faço só a linha do x. Isso aqui é a linha do x. E inclino para a direita, porque eu sei que essa função é crescente. Aqui, neste ponto, você coloca menos 3. Tá certo? Pronto, já fiz a função f de x. Quando chega aí, depois que você fez esse rascunho, você já sabe que qualquer domínio maior que menos 3, a função vai ter imagem positiva. E para qualquer domínio x menor que menos 3, a função vai ter imagem negativa. Então, ela cresce para a direita do menos 3, decresce. Decresce não. É positiva para a direita de menos 3 e é negativa para a esquerda de menos 3. Pronto. Em relação à função de g de x que está no denominador, aqui você tem que tomar um cuidado. Cuidado especial. Qual é? Se está no denominador, você vai ter que estudar a condição de existência. Isso aí é CE. Condição de existência. X mais 1 não pode ser igual a zero, não pode zerar. Então, x não pode ser igual a quem? Joga esse mais 1 para o segundo membro, com sinal trocado, x não pode ser menos 1. Pronto. Isso aqui a gente guarda para usar no final, tá certo? Aí, então, novamente, olha para a função g de x. X mais 1 é uma função crescente. Você vai estudar o sinal dessa função. Como é que você estuda o sinal dessa função? Primeiro já sabe que ela é crescente, inclina para a direita, né, a reta. E aí você vai calcular o zero da função. Gente, calcular o zero da função é pegar x mais 1 e botar igual a zero. Então, x é igual a menos 1. Percebe aí que exatamente na condição ele diz que x não pode ser menos 1, mas o zero, a raiz da função, é exatamente o menos 1. A gente vai resolver já essa situação quando finalizar a resposta. O que que se faz agora? Você tem uma coisa aí no livro chamado dispositivo prático. Leia o seu livro.
Essas coisas a gente estuda olhando para o livro, tem tudo aí no teu livro. O que que diz esse dispositivo prático? Você vai fazer uma lacuna só para a função f de x, outra só para a função g de x e outra para quem? Para f de x sobre g de x. O que que ele diz que tem que ser menor ou igual a zero? Só que é os valores negativos, tá certo? Incluindo, aceitando também o zero. Quem são as raízes? Olha, as raízes que a gente encontrou são duas. Quem são elas? Menos 3 e menos 1. Você coloca na ordem crescente. A menor das duas é menos 3. Você começa com menos 3. Então, você faz uma linha na vertical e escreve menos 3 lá em cima e embaixo também, tá bom? Escreveu agora menos 1. Pronto. Repara que a função, ela traz aí menor ou igual a zero. Tem um igual, né? Sabe o que é o zero? É aceitar o valor da raiz. A raiz, ela zera a função, não é isso? Só que a gente estudou ainda agora há pouco, a condição, né? Quando a função for g de x. Então, olha para cá, o que vai acontecer nessa função g de x? Ela é crescente, a raiz é menos 1, à direita do menos 1 a função é positiva, para a esquerda do menos 1 a função é negativa, não é isso? Mas quando você vai escrever aqui, eu vou logo falar dessa função g de x. Você não vai botar a bola aberta, você bota a bola fechada. G de x, a raiz é menos 1. Aí você olha para cá, a direita do menos 1 é mais, a esquerda é menos. Agora você volta para a função f de x. Quem é a raiz? É menos 3. Bolinha fechada, normal. Essa sim, bolinha fechada. Porque está lá no numerador, não vai interferir. Quem interfere é só aquela função que está no denominador. Tem que tomar cuidado com ela, que aí você tem que estudar a condição de existência primeiro. Então, bolinha fechada lá em cima, o que que aconteceu com o menos 3? Para a direita dele é positivo, para a esquerda é negativo. Você joga os sinais aqui e faz a divisão, né? Jogo de sinal. Menos dividido por menos dá mais. Ele quer os valores positivos? Não, olha aí, ó, menor ou igual. Ele quer só os valores negativos, entendeu? Então, essa resposta aí a gente vai desconsiderar. Mais dividido por menos dá menos. Essa resposta eu quero. Quem é que está aqui? O menos 3, que foi aceito, bola fechada. E tudo que vem depois dele. E para onde? No número antes de menos 1. Menos 1 é bola aberta. Porque, pela condição de existência, esse menos 1 não pode ser aceito na solução. Então, você põe bola aberta. E daí você vem mais dividido por mais dá mais. Essa resposta também a gente vai desprezar. Logo, a solução aí vai ser. Repare que ele fala solução inteiras, não é, gente? Na questão, solução inteira. Soluções inteiras. Então, você vai. Solução. X é todo número inteiro, de modo que tem que ser maior ou igual a menos 3 e menor que menos 1. Pronto, aí você vai pensar, quem são esses números aí? Então você tem menos 3, menos 2, mas não tem o menos 1, ele não quer o menos 1. Essa é a solução, compreende? Escrita na forma tabular e aqui com os elementos explícitos para você ver. Mas ele pede para você somar quem é o maior dos dois. O maior é menos 2, né? Tu vai somar o maior pelo menor. Então, o que você vai fazer? Menos 2 somado com menos 3. Isso aí vai dar menos 5. Então, a opção para marcar é a letra A e a resposta desse problema é menos 5. Um detalhe interessante: se OBS aqui em cima, se ele pedisse para você fazer a diferença do maior número menos 2, a diferença é sinal de menos, tá? Menos o menor número, menos 3. Olha como ia dar diferente, tá? Menos 2, menos vezes menos dá mais. Então, menos 2 mais 3 dá 1, tá certo? Se a questão viesse com a palavra diferença, mas veio com a palavra soma, a soma do maior número pelo menor, tá certo? Então, aqui eu estou te colocando uma situação extra para você pensar. A resposta dessa questão é a letra A, e os cálculos são esses, e bons estudos.